Você consegue imaginar viver a vida inteira sem dormir? Não uma noite sem sono, não uma semana de insônia, mas a existência inteira sem fechar os olhos. Parece impossível, né? Mas existe um animal que vive exatamente assim, e a gente foi atrás dele. No início, a gente achou que era exagero. Todo ser vivo dorme para descansar, para sobreviver, para manter o cérebro funcionando, mas esse ser simplesmente ignora tudo isso. É o que aprendemos na escola, nos livros, na vida. Mesmo sem dormir, ela não envelhece do jeito que a maioria dos seres vivos envelhece. Alguns cientistas acreditam que a hidra é biologicamente imortal. Se você cortar uma hidra ao meio, ela se reconstrói, se estiver ferida. Sei que... E tudo isso, funcionando sem parar, sem uma única noite de descanso. Tudo começou quando um pesquisador norueguês nos contou sobre uma criatura microscópica que estava desafiando tudo que a ciência sabia sobre sono. Dormir é essencial. Lá, vimos hidras sendo monitoradas 24 horas por dia. Uma pergunta não sai da minha cabeça. Se existe um ser que vive sem dormir e não morre, o que mais a natureza está escondendo da gente? E sim, enquanto todos os outros animais apresentavam ciclos de sono, a hidra simplesmente continuava ativa. E mais do que isso, ela mostra que a natureza ainda guarda segredos assustadores sobre o tempo, a vida e o que significa estar acordado, sem descanso, dia e noite. A hidra de verdade é um animal minúsculo, parecido com um tubo gelatinoso, que vive em água doce. O nome dele é hidra. Não confunda com um monstro mitológico. E o mais assustador, ela não dorme, nunca. A gente foi até um laboratório especializado em estudos sobre o sono animal, na Alemanha. Mas isso não é o mais bizarro. As células da hidra estão sempre se renovando. É como se o corpo dela estivesse em constante modo de manutenção. Como se o descanso que nós buscamos no sono, ela fizesse em movimento. Ela pode se regenerar sozinha? A explicação? Uma forma completamente diferente de existir. Agora pense comigo. Será que dormir é realmente obrigatório para todos os seres vivos? Ou será que só aprendemos a aceitar isso como uma necessidade universal, porque nunca vimos algo diferente? A hidra desafia essa ideia. Desde aquela visita ao laboratório,